Agora são 5h50 da manhã, a gente acordou aqui pra fazer mais um desafio, essas corridas de ruas que a gente gosta de fazer. Só que hoje o desafio é bem diferente, porque a corrida é num morro, assim, são 5 km de subida num morro. Na verdade eu vou correr sozinho, porque a Jô se machucou essa semana, se lesionou, mas não é nada grave, assim, uma lesãozinha, mas... E minha maior preocupação é que a previsão era chuva, e tá bem nublado, assim, então acho que pode chover a qualquer momento. O Alan tendo correr junto ali, é o nosso motorista, praticamente o nosso Uber, usando ele. A Jô tá ali atrás e a princípio tá só garoando, não tem chuva, mas dá uma olhada no tempo. Aquela expectativa de se ia chover ou não, acabou, já começou a chover. Já era. Então agora a parada é correr, subir morro e na chuva aí. Lá pra trás, né? Pra não atrapalhar o pessoal que vai tentar fazer uma corrida de desempenho. Esse é o desafio de Copa do Rua da Cruz. 3, 2, 1. Ritmo de boa, tá tranquilo. Chega perto do morro já. Por enquanto foi controle. Morro acima. Agora começa a ficar tenso. Dá pra ver que o morro é bruto. 3K. Pela quantidade de gente andando, dá pra ver a intensidade da parada. Vai ficar. 200 metros. Acabamos de chegar. Vai passar por aqui o Paulo Fernando. Corrida. Mas muito legal, bem diferente. Mas curtir. O Fabrício. Fabrício. Getorage ali. Cristian. Vamos ali com o Francisco. Eu tava explicando ali, não sei se vai dar pra ouvir. Eu acho que uma parada que ela tinha feito na semana passada, que era na praia. A da praia me gastou mais em termos de chegar dolorido. Mas essa... Assim, a diferença é que na praia ela é intensa o tempo todo, não tem como descansar nada. Essa aqui começava no plano, então no começo foi tranquilo até começar no morro. Mas depois no morro a gente ia ser quase toda a próxima corrida, porque ele era intenso demais. Pena que não dá pra ver isso aqui, porque tá do lado, tá chegando. Mas foi uma prova muito desafiadora, curti muito o evento. Olha quem chegou aqui. Oi, Emma. Fala, pessoal. A medalha aí, Lore. Cansou muito. Tá não plena, mas nem zoou. Foi muito massa de ter feito. Óbvio que a gente veio só pelo desafio de chegar sem tentar desempenho. Porque a gente nem tem a preparação para ficar mostrando o morro. Nosso treino é sempre em chão reto, sem plano. Mas foi bem massa. A dica que eu deixo é, tipo assim, quando for fazer uma prova dessa, faz a prova competindo contigo mesmo, assim, pra tentar se superar. Porque se tentar desempenho com essa galera que tá acostumada a correr assim, tu vai ficar um pouco frustrado, porque a galera passava às vezes pra gente correndo muito forte, mas a grande maioria passava caminhando. Então é isso, uma experiência diferente, uma experiência mais bruta, que curtimos, provavelmente a gente vai fazer essa no novo ano que vem de novo. E tomara que tenha um sol no ano que vem. Valeu, tchau, tchau! A gente fez em 34 minutos, 34 e 1. Dando licitação à premiação em décimo lugar.